A corte responsável pelo caso convocou tanto o ex-dirigente quanto o clube para se apresentarem no dia 13 de junho. O juiz se baseou em um relatório que avalia o valor não recolhido por parte das autoridades fiscais relacionado com a transferência de Neymar, 2,4 milhões de euros para 2011 e 6,7 milhões para 2013. O relatório aponta possíveis fraudes também em 2014, em um valor de 2,6 milhões de euros. A direção do Barcelona se viu abalada pela acusação contra o clube em fevereiro por crime contra o Tesouro Público na contratação de Neymar. O caso culminou em janeiro com a renúncia do presidente eleito em 2010, Sandro Rosell, e de seu ex-braço direito, Josep Maria Bartomeu. Este último tentou acalmar as coisas, revelando o valor da transferência de Neymar, 86,2 milhões de euros, incluindo vários acordos complementares. A justiça espanhola suspeita que algumas transações adicionais não foram sujeitas ao pagamento de tributos. O clube também depositou uma regulação voluntária de 13,5 milhões de euros ao fisco espanhol.